Ô, doidão, não sai postando prévias. Estou segurando as prévias do próximo drop porque ainda são guias, uma espécie de versão demo das músicas prontas. Estamos trabalhando em todas as músicas mais de uma vez para entregarmos um material cada vez mais foda. Por isso, quero lançar prévias quando chegarmos nas versões finais para que as prévias não sejam diferentes dos lançamentos oficiais. A Dia do Rap do Luffy, que foi mostrada no Flow Podcast, foi uma exceção planejada que eu e os moleques discutimos e concordamos antes de começar a live.